rápido, faz favor. Temos o Luís ao telefone. Boa tarde, Luís. Pode vir aqui. Olá, boa tarde. Olá, Luís. Então, quem é que... És o Luís que nós já conhecemos? Sou o Luís que vocês já conhecem. Não sei, vocês conhecem? Tu és amigo de quem? Daqui desta... Podes tirar as máscaras. Ouvi-te que havia uma pessoa a fazer anos. É verdade, eles fazem. Pronto. Uma pessoa a fazer anos. Espera. Vai. Podem ligar este microfone? Podem ligar este microfone? Então vai, estamos? Canta agora, Joana. Estás pronto? Parabéns a você nesta data. Olá, Ana Rita. Como é que tu estás? Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia. Se calhar paramos, não é? Parabéns, Rita Lice! Parabéns, Rita! Confusão, não entendo nada. Olha, não havia um confetis. Rita, que essas velas já estavam a ser? Não havia confetis. Está a tua melhor amiga ao telefone. Podes falar, amiga da Rita. Olá, Rita, como é que tu estás? Responde. Não está a ouvir nada. Ela já vai comer. Vem cá um microfone. Ela não está bem. Responde, Rita. O que é que vocês estão a fazer à vossa vida? Estou bem, obrigada, amiga. Só para as belas, mulher. Ai, é muita coisa ao mesmo tempo. Ai, é boa convite. É um desejo. Um desejo. E nós trouxemos-te todos umas prendinhas. Yeah. Esta gente... Fala com as pessoas que estão ao telefone, mulher. Olá, então, conta-nos. Estás a ver o curto-circuito? Então, a primeira prenda é muito coisa a acontecer. Então, e como é que está a ser o teu dia? Está a ser bom? Uhum. Não. Eu não vi os dedos na boca. Olha, Ana Rita, estás-me a ouvir? Ai, Ana Rita. Temos um minuto. Olha, tens um minuto para abrir as prendas. Esta é a minha e da Joana. Esta é a Joana. Ok, manda rápido. É amiga da Joana. Abre já. Tchau, amiga da Rita. Obrigada por esta ter jogado. Obrigada. Olha, beijinho. Essa é minha. Acho que essa vais gostar muito. Vais gostar. Pronto. Lindo. Esta tens que ler o bilhete que é de uma pessoa muito especial que quis mandar para ti. Um beijo do Jorge, produtor de conteúdos do CC. Parabéns, Rita. Assinado Jorge. Jorge, és lindo. Ele está aqui a ouvir. Está aqui a ouvir. Jorge, és lindo. Adoro. Tens chocolate na boca. Está bem. As pessoas também sabem que há chocolate na boca. Abre rápido, Rita. Vamos acabar o programa. É um jogo. É um jogo. E depois temos aqui outra prenda minha e da Joana. Esta é maior. Tem que ser rápido. Eu estou-me a sentir o meu tio João no Natal, que a minha tia disse. Isto é meu do tio João. Tens que abrir, é um 4 em linha. É um quanto tempo temos? Quanto tempo é temos? Para jogares. Tens que abrir porque as peças amarelas, que são as que vão jogar contra ti, têm todas as tuas características boas. Simpática. Simpática, duas vezes simpática, porque sou muito simpática. Sim, porque simpática. Não tive muitas ideias. Pus. Olha, mas há mais prendas, mulher. Uma última temos prenda. Que fechar. Uma última prenda. Malta, obrigada por terem visto o curto-circuito. Estou a receber mais prendas do que amanhã. Já tenho 1 euro para ajudar. Obrigada, amigos. Olha, é assim, eu não estou a ouvir nada. Ainda... Não, o programa não vai acabar. Olha, sabem uma coisa. Só que o programa ia acabar. O que é que está a passar? Então não temos o Tiago na Carato ainda. Amanhã temos de ser Home Edition, porque isto estava a vir. Isto estava a vir umas vibes de final, sabes? Juro que vou tirar tudo. Mas olha, parabéns. Gostei muito, obrigada. E agora, vais enfardar isto até... E sozinha. Desculpem lá. Ah pá, estes bolos com buraco no meio não são bem estranhos. Estavas à espera desta prenda, mas depois não volta. Não estava. Olha, mas volta. Eu acho que esta... Eu acho voltas para a despedida. Voltas para a despedida. Eu já... Pá, espera, é que vocês não estão a par disto. É que eu já me estava a despedir. Não, isto fica. Isto é lindo. Isto fica. É que isto é lindo. Queres que eu toque outra vez? Podem só ligar este microfone para eu não tocar outra vez a canção. Estávamos. Sim, mas não sabemos do convidado. É o mais... O convidado está ali, o convidado já existe. Então, pois é que o convidado não está sentado. Então não sei. Então olha, já não sei. Olha, leva o teu tarô, o teu horóscopo. O que é que tens a dizer sobre escorpião? Olha, leva o escorpião e traz-me na carata. Podem ligar este microfone para eu tocar uma canção enquanto não. Olha, leva isto. Põe aqui, põe debaixo. Obrigada. Obrigada. Leva, vá. Obrigada. Foi um bom momento em que eu pensava que o programa ia acabar e afinal não vai. Você não estou a perceber, é porque é que não há convidado, não é escolhido? É estranho, é. Mas ele está aí, está aí à porta. Não, ele está aí, está amicado, ah, e não vem. Tipo, ele chegou e disse, basei. Ah, é? Ah, então, pois. Mas ele ignorava. Então, olha, se calhar... Ah, então, mas não está aqui o convidado. Convidado, já chegou. Não há convidado.